aí, pessoal, para mais uma pescaria. Estou aqui no São João do Marinheiro. Hoje eu cheguei um pouquinho mais cedo. Olha aí. O sol ainda nem tá começando a querer clarear. Logo ali é o condomínio. E um parceiro aqui, ó, seu Pedro aqui, ó, já com as varinhas armadas. E hoje eu vou estar aqui, né, do lado dele, tentando pegar uns peixes aí hoje, né? Olha só. Parece que hoje vai ser um dia calmo, né? Calmo, com muito peixe. Olha lá, a ponte ali, ó. E é isso aí. Bora pescar. Hoje eu cheguei junto com o seu Pedro. Tava escuro ainda, a gente desceu as coisas pra cá. Já armamos as varas. E é isso aí. Bora ver se a gente pega alguma coisa aqui nesse lugar, né? Ontem moeu, deu muito bom. E hoje eu creio que não vai ser diferente, não. Ó, já tem peixe pulando ali, né? E é isso aí. Acompanha aí, deixa seu like. Se inscreva, quem não é inscrito. E é isso aí. Deus nos abençoe esse dia de hoje aí. Bora pescar. Olha o peixe aí. Olha que beleza. Que eu não sei. É grande. Vamos lá, garoto. Começando assim de manhã já tá bom, né? Olha que beleza. Eita delícia, viu? Garota, vem cá, garota. Vem cá. Muito bom, show de bola. Vamos lá, garoto. O que é isso aqui, hein? Parece tilápia. É tilápia. É tilápia. Opa, opa, opa. Não é das grandes, mas eu acho que não pegou pela boca, não. Vamos lá, garota. Vamos lá. Vou mostrar. Vem, vem, vem. Aí, ó, entrou. Como eu tinha dito, não pegou pela boca. Ela estava aí comendo trato já. Fazendo a sua presença. E olha aí. Pra começar o dia. Olha aqui. Pegou por baixo. No mínimo ela tá comendo trato. Ela relou na linha. E ficou balançando a ponta da vara. Olha aí, seu Pedro. Já. Olha aí. Prova que elas estão aí, né? Isso. Pronto. Tá, já tá no. Tá segura. Aí, eu tô colocando. Ó, bichinho. Aí, pode jogar lá, né? Esse aqui acho que vai dar trabalho, hein? Ó. Acho que pegou pelo meio. É grande, vai embora. Ah. Ih, não sei se eu. Ela tava passando a linha, talvez seja, né? É, a gente pega pela dele, aí ela cria força, né? Ah. Vamos ver, né? Se essa vai vir. Não tem problema. Tempo eu tenho. Rapaz, é pesado, hein? É pesado, hein? Ó, dá uma olhada na ponta da árvore. É verdade. Aí, ó, o seu Pedro tem até as manhas. Quando o sol começar a aparecer, começa a pegar peixe, ó.
Eita. Tomara que não vá pro seu lado. Aí, vamos sair daqui. É grande. O que será que é? Não deu pra ver a cara ainda da bichinha. Ah, falei que pega pela... Pegou pelo... Pelo meio. Por isso que tem força, assim, ó. É. E não dá pra forçar, porque senão rasga, né? Rasga. É verdade. O que eu fiz aqui agora? Quando pega pelo meio, ela fica com o dobro de força. Vamos lá. Ó, não é muito grande, mas é da boa. É boa. É boa. Eita. Olha só. Eita, é pra mais de quilo isso aqui, ó. Pra mais de quilo. Rapaz. Olha o tamanho dessa aqui. Olha o tamanho. Show de bola. É pra mais de quilo, hein? Olha só. Olha onde. Ela comendo trato lá no fundo. Ela fica passeando, comendo trato. E as barbatanas, né? Mexendo na linha, onde que... Olha só. Mas pegou num lugar bem duro também. Que não escapava não. Só se rebentasse além. Olha aí. Show de bola, hein? Olha o tamanho dessa menina. Olha aí, ó. Opa. Querendo ir embora. Calma. Quase que eu perco ela ainda. Olha aí. Olha só. Aí. Bora pegar mais, né? Vai lá, garoto. Vai lá. Pronto, agora tá salvo. Olha o peixe aí. Olha o peixe. A primeira pela boca, hein, seu? Aí, ó. Pensei que era o CD. Saiu carregando. Vamos lá, garota. Vamos lá. Cansou. Venha na maciota. Entrou. Olha aí. Mais uma boa saindo aí. Nem comeu o bichinho. Fisgou bem fisgado. Tá aí, ó. Saindo mais uma boa. E bora lá. Ok. Opa, é porco. Rapaz, é porquinha. E ele mamou, hein? Mamou igual tilápia. Aí, ó, o porquinho saindo. Show de bola. O porquinho também é bem-vindo. Isso é bruto, rapaz. Aí, não é grande, não. É pequenininho, mas... Mamou igual tilápia. Bora. O Rodrigo tá trabalhando e ele não tá pensando. Ó o peixe, ó o peixe de novo. O Rodrigo, né? É. Ó, esse é bom, hein? Vai, passa por lá. Vai isso. Aí, ó. Olha a outra boa aí. Essa mamou, hein? Essa mamou bonito. Entrou! Olha aí. Olha
o tamanho dessa aí. Passa aí na tela aí. Show de bola. Show de bola mesmo. Olha lá, outra puxando já. Bonitona, né? Colocando o bichinho assim, nada mais. Volta aí de novo. Ó. Ó. Olha só. Eita. Esse é o prazer do pescador, né? Essa arrancada que ele dá assim, ó. Show de bola. Aí, garoto. Pô, já estão mais ativas. Vamos lá. Vamos se render. Venha, garota. Venha, mais na maciota. Ah, entrou. Olha o tamanho dessa aqui. Show de bola. Vou mostrar. Vou mostrar, garota. Abra a boca. Olha só. Não pegou totalmente pela boca, bem por baixo. Mas ela carregou. Carregou a linha, carregou um anzol. E foi. Olha aí, mais uma aí. Show de bola, São João do Marinheiro aí, ó. Só cevar. Cevou e elas vêm. Todas as vezes que pega um, eu costumo, né? Eu costumo jogar uma mãozada de ração. Ou então quando você tá fisgando ela. Né? Já joga assim uma mãozada de ração. Dá a entender que eles estão comendo. Aí, ó. Bichinho. Bora jogar lá. Olha o peixe. Espero que esteja pela boca. Senão ele escapa. Vai, garoto. Chegou a carregar a linha. Ah, pela boca. Olha lá. Vai lá, garotona. Sempre quando pega uma assim, eu já jogo um pouco de ração. Dá a entender que elas estão comendo. Então não vai espantar aquelas que estão lá embaixo. Fica aí a dica aí, ó. Pescador de tilápia. Aí, pranchou. Tá brava ainda, hein? Tá brava. Já tá boa essa aqui, hein? Essa aqui é da bruta. Olha lá, entrou. Não entrou nada. Vem cá, garoto. Agora entrou. Aí o tamanho dessa aqui. Olha só o tamanho dessa. Menino. Olha só. Essa aqui, ó. Bonitona demais. Olha o tamanho da menina. Show de bola, hein? Tilápia de quilo para mais. E bora pegar mais, né? Deixa lá. Vamos lá. É, bichinho assim. Terceira já. Ó o peixe. Bora. O que é isso aqui? É porco. Porco é bem-vindo, né?
CD, pode ir pra lá. Aí o Sr. João vem aí, mexe na coisa hoje, é. Aí já fica ruim de pescar de novo. Vai demorar um par de dias. Olha o peixe, olha o peixe. Vamos ver se vem essa aqui. Vem, pela boca. Pela boca vem. Boa, saindo aí, ó. Essa engoliu. Boa. Essa aqui é boa. Olha. E tá gordo, hein? Tá doido. Olha só. Vamos ver se dá pra sair umas rodas. Olha só o tamanho. Show de bola. Saiu umas, ó. Olha só. Show de bola, né? Tamanho da chulapa. Bora pegar mais. Vai lá, garoto. A outra. Olha. Rapaz, eu sou o cardume. Ué, é porco isso aqui, cara, mas parecia... É no tamanho aí, parece que lá. Né? Olha só, olha como é que faz bagunça esse menino. Meu Deus do céu, assim, do tamanho tá... Vale a pena, hein? Ih, tamanho de porco. Meu sogro tinha uma chácara ali. Olha só, tamanho do porco, meu. Ih. Parada, hein? Bora lá pegar mais. Era dois alqueira. A chácara dele fazia fundo ali. Olha o peixe. É boa. Pela boca essa. Hein? Vamos lá, garota. Vamos. Opa, quer brigar aqui agora. Show de bola. Olha o tamanho dessa aqui, ó. Olha só. Show de bola, hein? Bonita. Vamos lá. Pega mais. Olha o peixe. Ué, o que é isso aqui? Opa. Vai lá comer. Ué, rapaz, isso aqui tá brigando, hein? Será que é mesmo? É tilápia. Dá boa. Boa. Nessa hora, se não dá um pouquinho de lenha, eu tô usando minha 0,030. Olha aí. Opa, tomou linha. Vem pra cá, garoto, vem pra cá. Entrou. Olha aí. Tá gordo, hein? Tá gordo demais. Vou mostrar ela aqui. Umas alfacinhas saiu aí. Aqui. Olha aí. Passa aí na tela aí, ó. Tamanho da menina, olha. Show de bola. Tá doido, só. Bom demais da conta. Olha. É isso aí, bora pegar mais, né? Aí ele quis... Olha o peixe, ó. Na caída grudou. Olha aí, não quer nem brigar, ó. Ele vai querer sair, quer ver? Ó. Vamos salvar isso aqui. Na caída, mal joguei, cara. Tava caindo ainda.
Olha só, rapaz, tá gordo demais. Vem. Olha o tamanho disso aqui. Tá comendo, hein? Tá comendo ração, pessoal, isso aqui. Ele tá comendo o quê? Mas é só no bichinho, né? É só no bichinho. É só no bichinho. Olha aí. Olha o tamanho da menina. Seu Pedro, acho que eu vou dividir o meu bichinho com o senhor. Olha o peixe, olha o peixe, olha o peixe. Olha o peixe de novo. Ó, ó, luta, hein? Vem pra cá, vem pro meio. É pela boca aí, ó. Não brigou muito. Tomara que não brigue mais daqui. É. Vamos lá, garota. Oh, queria sair. Vamos mostrar essa aqui, vamos mostrar. Olha aí, ó. Show de bola, hein? Peguei umas quatro de lado aí, deu moçada, depois aí. A gente percebeu que a água tava mais uma água clarinha. Olha aí, ó. Tava uma água assim, meia turva, meia barrenta. Show de bola, né? Show de bola o negócio aqui, rapaz. Céu. E começou a largar a bagulha assim, já não tinha mais a cara. Ó o peixe, ó o peixe, ó o peixe. Ó o peixe. Vamos subir. Aê. É outra bruta. A outra também. A outra. Duas. Duas. E agora? Agora virou show, hein? Agora virou show. Três, seu. Ah, não. Seu Pedro. É, três aí. É, agora eu quero mostrar as três, meu. Olha aqui. Olha só. Três, cara. Não, essa foi show agora, hein? Três. Brigando com três, ó. Olha aqui, brigando com três. Misericórdia, meu Deus. Obrigado. Seu Pedro vem me ajudar aqui. Porque três não dou conta não, hein? Né, seu Pedro? É, aí dá uma vara aí. Pega essa daqui, pode pegar. Aí. Olha o seu Pedro me ajudando aqui. Quer que eu seguro mais uma pra você? Aí. E vamos começar a tirar, né? Aí. Eu vou colocar tudo dentro aqui de uma vez só, hein? Aí, ó. O que você acha? Ó. Vamos lá. Vamos lá. Ah, não. Essa o Rodrigo precisa ver, hein? Meu Deus do céu, muito obrigado. Olha aqui. Calma. Vamos entrar, vai entrar. Vamos lá, entra mais uma. Entra mais uma, entrou. Entrou nada. Ah, escapou essa aqui, ó. Olha lá, vamos lá. Pegar essa aqui agora. A outra, hein? Entrou. Ah! Seu Pedro. Muito obrigado. É. Obrigado pela ajuda. Não ia conseguir sozinho, não. Agora você vai ter que tirar lá fora, porque aqui não vai dar pra você trabalhar. Eu tiro uma por uma. Eu vou mostrando aqui. Tá. É, só vou eu puxar não sei mais se um. Vara aqui, vai. Só vou puxar mais um pouquinho. Vamos ver. Essa vara aqui pode deixar pra cá. Isso aqui. Essa pode encostar aqui também. Não, essa não é seu Pedro. Seu Pedro já viu isso aqui, seu Pedro? Eu já aconteceu isso comigo. Eu acabei de falar pra você aquela hora. Meu Deus do céu, olha aqui. Na varinha de bambu eu peguei. Assim. Show de bola. Bonito, meu. Né? Muito, foi show. Show de bola. Isso aí deixa eu jogar um pouco de ração lá pra assanhar mais eles. Pra incrementar o vídeo. Ah, rapaz do céu, olha aqui. Três de uma vez. Vamos tirar com cuidado isso aqui, um de cada vez. Se tivesse outra vara armada. Essa foi show, hein? O meu parece tudo uma vez só. Aí, ó. Olha aí, primeira. Show de bola. Vamos lá. Entrou.
Olha só, não esperava de jeito nenhum isso aqui. Eu... Muito obrigado. Tem que agradecer ao Papai do Céu, né? Ah, com certeza. Tá doido, só ele pra fazer uma belezura dessa. Vamos lá, vou tirar mais outra aqui. Muita calma nesse momento. Três, de uma vez. Três. Olha aqui. Corre, tudo tilápia sarada, hein? Tudo tilápia da boa. Olha aí, segundo saindo. Vamos colocar pro saco aqui. Ah, vai lá. E a última agora. O Joab deve ter pegado. Olha aí. Mais uma aqui. Olha aqui. Pronto. As três, salva. Show de bola. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado. Olha aí. Vida boa. Ah. Rapaz do céu. Show de bola. Show de bola. Dessa daqui agora eu já tô preparado pra ir embora já. Tá doido, senhor. Ficou na história. Ficou. É, o bichinho tá pequenininho. Bichinho grande, eu coloco dois. Quando é muito pequenininho assim, eu coloco... Ó, até caiu. Coloca uns três. Né? E bora jogar lá. Ó. Vamos lá, garota. Ó o peixe. Tá o peixe. Eita, garotona. Saiu carregando a linha essa aqui, ó. Ó, e é bonita, hein? E é boa. Ó o tamanho da bruta. Olha o tamanho da bruta. Ah, eu vou falar pro seu João, não acho que tá seba, não. Olha aqui. Vamos jogar mais ração? Vamos lá. Ah, pranchou. Olha aí, saindo aí, show de bola, hein? Show de bola mesmo. E as outras duas lá tá piscando lá. Vamos usar o facinho. Olha aí. Sair na tela aí, ó. Deixa eu jogar um anzol mais pro teu lado aí. Olha aí. Show de bola. E bora pegar mais. É isso aí, pessoal. Preparar pra ir embora. Hoje aí. Deu muito bom aí, ó. Vamos. Olha aí. Tá doido, só. Deu muito bom aí. São João do Marinheiro aí, saindo peixe. Né? E pra mim por hoje já chega. É isso aí. Muito obrigado aí que estiver assistindo aí. Deus abençoe grandemente. Seu Pedro, muito obrigado pela companhia, viu? E aí, ó. Vamos... Aí, ó. Seu Pedro aí, ó. Bate federal aí. Hã? Olha lá. Seu Pedro lá vai. Pegou uma piapara ali, ó. Vou soltar. Olha lá. É isso aí, ó. Piapara, não deu medida, deu 36 centímetros, né? E seu Pedro tem a consciência de soltar, deixar o bichinho pra vida. Né? Porque a medida é 40 centímetros, né, seu Pedro? 40 centímetros. É 40 centímetros. O piau é 25 centímetros para cima. Então aí, vamos estar respeitando aí, né? Respeitando as medidas aí. Não custa nada. É um prazer ver o peixe sendo solto também. Tilápia tá liberado. Tilápia, porquinho, tucunaré. Né? Esses peixes aí, tudo tá liberado. Né? Agora, os peixes que tem medida para poder levar embora. Muito interessante
né? A gente tá respeitando aí. Deu muito bom. E vamos ter dias melhores ainda. Deus abençoe a todos. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau. Deus abençoe. Tchau, seu Pedro. Deus abençoe. Tchau, tchau. Vai com Deus. Amém.